Gente, como vocês viram aí, né? Deu uma organizada aqui na minha cozinha. Gente, tava uma bagunça. Eu saí no final de semana e não consegui colocar a casa em ordem, né? Deixar tudo em ordem. Saí na sexta, saí no sábado. Fiquei fora. A gente chegou, comeu pizza. No outro dia, a gente levou as crianças pra casa da avó. A gente comeu o McDonald's e ficou aqui, gente. Aquela bagunça. Na mesa, as embalagens, tudo jogado, louça. Ih, eu tenho agonia, gente. Se eu vejo a louça na pia, eu já fico agoniada. Mas agora, ó, já tá tudo bem organizado e limpinho aqui pela cozinha. Eu vou estar mostrando pra vocês. Terminei aqui minha cozinha, olha só, meninas. Lavei toda a louça, tinha bastante coisa aqui. Caixa de pizza, ó. Tem bastante lixo que tá ali atrás, ó, no tanque, pra depois tá descendo lá pra baixo. Mas, ó, tava uma bagunça aqui, né? Acabou rendendo, ficou uma zona minha cozinha, né? Mas agora ficou bem organizado, bem limpinho. Não se importa com barulho, gente, que tem criança aqui embaixo brincando dos moradores. Aí tá o barulho aqui dentro. Mas olha só, ficou bem organizada a cozinha. Where I go.
I don't need nobody else. I got you, and you got me too. You can write out all the blue. I wanna do what you want to. We can leave and run away someday, someday. Aqui no meu quarto, ó, gente, arrumei mais a cama, né, e aspirei todo o chão. O banheiro até que tá ok, né, só passei um aspirador no chão, que às vezes cai cabelo, né, não tem jeito. Aqui eu passei o aspirador também, e aqui na minha sala tá assim, gente. É, o Giovanni molhou as plantas, né, com o borrifador aqui, e levantou as cadeiras aqui pra mim, né, aí eu preciso tá organizando aqui a sala. Aqui é um tênis que eu comprei pro Richard, esse aqui de baixo, esse aqui ele ganhou na escolinha dele, que teve Natal Solidário, lá na escola dele, né, ganhou umas roupas também, ó. Isso aqui é tudo pra me lavar, vou colocar lá pro quarto deles, né, e vou tá arrumando aqui a sala também. Jump into the car on a Friday night, I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town, I've never seen a sky so blue. We don't ever play it and the night is young, it doesn't matter what we do. There ain't nobody like, there ain't nobody like. You look so beautiful, and I'm so lucky to be yours. Bom, agora que eu já terminei aqui minha sala, olha só, tá bem limpinha. Eu aproveitei também, coloquei esses tapetes e os paninhos de limpeza, né? Pra tá secando, que a máquina já tinha finalizado, tá bom? E ficou bem limpinha a sala agora, né? Bem organizada, porque tinha bastante coisa por aqui, muita informação, muita bagunça. Mas agora, ó, ficou bem limpinho. E agora, gente, eu vou mostrar pra vocês a minha nova aquisição aqui na cozinha, que é uma air fry da Philco. É, eu precisava muito de uma nova air fry, gente, principalmente pra fazer receitas, pra gravar, né? O Giovanni usa bastante pra gravar também a air fry. E olha só, gente, eu comprei essa nova. E, gente, não é me exibindo não, tá, gente? É porque cada conquista eu gosto de vir aqui compartilhar com vocês, porque qualquer um de nós somos capazes de conquistar as nossas coisas, né? E tudo no tempo certo, no momento certo, e eu consegui comprar. Eu vou mostrar aqui pra vocês a minha air fry, ó. Essa daqui é minha air fry. Ela tá até quebrada aqui, ó. Essa air fry já tem 5 anos, gente. E ela é da marca Philco também. E é maravilhosa. Porém, gente, olha como que tava o cesto dela.
bem feio, sabe? Não é falta de limpeza, não, ó. É porque ela estava velha mesmo, sabe? O cesto não tava muito legal, ficava grudando as coisas aqui. A gente colocou até aquelas formas de silicone redonda que a gente tem, colocou aqui dentro. Porém, gente, não tava muito legal. Sabe, as coisas, as comidas que a gente colocava aqui ficavam com gosto meio, sei lá, de ferrugem. A gente não gostou muito, não. Mas ela serviu muito pra gente, um bom tempo, né? Anos, 5 anos, gente. Então, tipo, super compensou pra gente quando a gente comprou essa air fry. Muita gente ficava falando que era luxo no começo, né, air fry. Mas não, gente, isso aqui era uma mão na roda. Ainda o Richard era pequenininho, ajudava muito a gente nos preparos de comida aqui em casa. Aqui tá o purificador novo que eu mostrei pra vocês no último vídeo, ó. Chegou a pecinha que a gente precisava pra tá fazendo a instalação. Acho que hoje mesmo o Giovanni vai fazer a instalação. Porém, eu não sei se eu vou gravar pra vocês, tá bom? Mas ele vai fazer a instalação hoje. Mas consegui aqui comprar e vou tá abrindo e compartilhando aqui com vocês. E, gente, bora abrir aqui, né? Porque eu estou super curiosa. Não vejo a hora de testar ela. De estar usando, fazendo alguma receita aqui, né, vida? É. Giovanni está aí gravando de cameraman aí pra vocês. Ele não vai aparecer porque ele está à vontade, sem camiseta, né, gente? E aqui no canal da de Direitos Autorais, né? Eu nem tô mostrando muitas crianças por conta disso. Teve um vídeo aí que eu subi pro canal que deu direitos autorais. Eu tive que privar ele, gente, por conta das crianças. Olha só, a exposição. Tipo, as crianças estavam vestido normal, até isso o YouTube tá barrando. Mas, enfim, bora lá. Aqui veio o manual. Grava aqui um pouco mais de pertinho, vida, pra elas verem. Ó, como que veio bem embalado, né? Bonita essa airfryer. Bora lá. Ó, vou tirar aqui. E aqui, ó. E ela é grande, tá, gente? Ela é que 4 litros, né? 4.400. 4.400. É. E essa que a gente tinha era 3 litros, né? É, 3.200 essa 3 nossa. 3.200, olha só. É um pouco só, maior, gente, né? Pois é, deixa eu tirar esse escorredor. Vou pra cá. Vou mostrar melhor pra vocês. Olha só ela aqui dentro. Chique, hein? Bem grande. Agora eu vou pôr ela aí, ó. Deixa eu ver com cuidado. Quer ajuda? Deixa eu ver. Ah, pesadinha. E olha isso, gente, também gigantesca essa airfryer. Enorme, olha só. Que linda, gente, o design dela. Olha, maravilhosa. Nossa, bonita mesmo. Muito linda. Moderno, né? Sim. E ó, ela tem aqui a temperatura, né? Que vai de 80 graus a 200 graus. E também aqui são os minutos, né? Que ela vai até 60 minutos. E ela faz todos esses preparos aqui, fora outras coisas, né, gente? Outros tipos de alimento que você pode colocar pra fazer. Aqui ela tem a luzinha, né? Que quando liga, e o aquecimento. É, pra ligar ela fica verdinha e pra aquecimento ela fica amarelinha. Aqui é o botão, né, pra gente tá apertando pra tá abrindo o cesto, ó. Olha só. Deixa eu tirar aqui. Esse cesto é quadrado, né? Esse cesto é quadrado e tinha também no cesto redondo, porém a gente deu preferência, gente, pro cesto quadrado. Na verdade, né? O cesto redondo é aquela de 4 litros, né? Isso, é verdade. E essa daqui é... um pouquinho a mais, é, né? 4.400. O cestinho parece que é um pouco maior. Isso. E olha só, gente. É nesse tom aqui, ó, de um dourado, né? Rose gold. Algo assim. E ela é antiaderente também. Porém, essa eu vou ter mais cuidado. Eu não vou estar passando bombril, tá, gente? Palha de aço. Porque a outra eu não tive esse cuidado. E essa também eu vou estar fazendo a cura, tá bom? A cura dela, igual as panelas. Aqui é a outra parte do cesto. Olha só. Bem levinho, gente. Achei bem leve. E olha aqui dentro como que ela é, ó. Tem essa parte aqui, ó. Né? E eu amei, gente. Eu adorei. Olha só. Vou tá encaixando ela aqui. Ó.
esse botão empate destravar e solta pra tá encaixando, né? É, e pela diferença de valor da outra, a outra é igualzinha, né? A diferença é que essa é um pouco maior e o cesto é quadradinho. Mas pela diferença de valor, gente, compensou bem mais essa daqui. Exatamente. Ó, deixa eu virar aqui pra vocês verem, ó. Também na parte de trás. E eu amei minha nova Air Fry e vim compartilhar com vocês, né? Essa nova conquista aqui pra nossa cozinha. E de final de ano, né, gente, pra fazer receitinhas aqui, tá chegando Natal, ano novo, e eu vou estar compartilhando com vocês, gente, eu tô suando, olha isso aqui, tô morrendo de calor, fazendo as coisas aqui dentro de casa, né, mas olha só, eu adorei, espero muito que vocês tenham gostado também. E é isso, gente, vim compartilhar aqui com vocês, espero muito que vocês tenham gostado da minha nova aquisição, né, tô muito feliz. É, tudo que eu vou comprando aqui pra casa, né, eu fico muito feliz por cada conquista, né, porque pra quem não tinha nada logo no começo, aí Giovanni, hoje, tudo que a gente já conquistou, que a gente tem aqui dentro de casa, somos muito gratos a Deus, né, por ter conseguido comprar cada coisinha aqui pra casa. Pra muitos que falaram, ah, você não vai conseguir, isso não é nada, e não sei o que, ó, conseguimos, né, gente, hoje em dia a gente tem nossa casa, nossas coisas, né. E eu agradeço muito a Deus. E é isso, gente. Eu vou finalizar o vídeo por aqui. Se você é novo aqui no canal e já veio para esse tipo de conteúdo, já se inscreve, deixa o seu like, que é muito importante para mim. Compartilhe com amigos e familiares. E até o próximo vídeo. Beijo. Tchau para vocês. You have high expectations. Don't I know that you've explained?